Muito se sabe sobre o tratamento da síndrome da apneia obstrutiva do sono no paciente pediátrico. Ao mesmo tempo, existe muita informação sobre o tratamento do bruxismo na criança. E também há razoável evidência sobre a intersecção desses dois problemas. No curso, nós iremos avaliar com profundidade a literatura, salientando os problemas mais comuns que artigos trazem, bem como suas virtudes maiores, para que possamos transladar todo esse conhecimento e informações clínicas relevantes para você, que é odontopediatra e ortodontista.